Tetra do Brasil e mais um daily vlog top, hoje filmando a HRMP, um evento de arrancada que, mano, 90% dos carros são japoneses, muito Civic pra gente filmar, o rolê vai ser animal, então já comenta lá o que vocês estão achando desse novo conteúdo, eu respondo todos os comentários, não se esqueça das nossas redes sociais, Instagram e Facebook, link aqui na descrição, já deixa seu like, se inscreva e ativa o sininho que vai valer a pena, porque tem muito conteúdo louco aqui, tá certo? Tamo junto, um beijo Tetra, vamos pro vídeo e é nóis! Rapaziada, o evento tá muito louco, muito simples, vocês criam nenhum. Mais uma largadinha top, hein? Será? Olha lá. Então pega, churrascão Avons. Vale a pena o WMRB, né, velho? Vale a pena o rolê, né, mano? Comida, o Civic é assim, ó lá. O Gu chateadão porque não filmou. O Barba, ficou chateado que não filmou o Civic? Tô muito triste, irmão. Tá filmado, vou colocar em slow motion. Ó o dog aqui, ó, o parça. Vem, negão. Pô, ele é mais alto que o Fê, velho. Oi. Fê. Onde vão sair essas... Oi, caralho. Arroba Dami Brasil. Link na descrição. Instagram, segue lá nós. Desculpa, não deu. Calor demais, eu tô morrendo. Cadeirante não sua, então o suor fica preso, não atende minha temperatura na baixa e eu morro. Larguei todo mundo lá pra vir aqui no carro ficar no ar-condicionado. O ar-condicionado é muito bom. Olha a cara de morto que eu tô no cabelo, esse bigode, sei lá. Ah, segue o vídeo que eu vou gravar quando eu recuperar as forças.
Já comenta lá, porque eu quero responder o comentário de vocês, com certeza. Deixa seu like, se inscreva no canal. Já ativa o sininho, porque, mano, tem muito vídeo top. Fica com esse racha maravilhoso que tem aqui, entre um DS3 e um Civic SE. Comenta antes, para os vídeos. Quem vai ganhar?